E na última onda de frio, nós mostramos que a Prefeitura de Cascavel organizou uma estrutura no ginásio do CREAS para abrigar pessoas em situação de rua. A ideia deu tão certo que mais ações voltadas para esse público serão realizadas. E quem vai trazer detalhes para nós é a Fernanda Toigo. Oi, Fer, boa tarde. Boa tarde, Dani. Boa tarde a todos. Isso mesmo, e uma dessas ações já vai acontecer hoje. Nós estamos aqui no ginásio, então, do bairro Coqueiral, ginásio do CRAS. A gente vai mostrar para que vocês também deem uma espiadinha como está a organização por aqui, que já começou, já está bem adiantada. Aqui os colchões já foram colocados e os moradores de rua, eles poderão chegar novamente trazendo seu animal de estimação. As casinhas já estão aqui à disposição e tudo vem sendo preparado aí com muito carinho pela Secretaria de Assistência Social. Sobre isso eu converso agora com o próprio secretário, Hudson Moreski Júnior. Secretário, por que de tudo isso? Qual é a razão de tudo isso? É para atender também um pedido dos próprios moradores de rua, principalmente com relação ao emprego? Estamos dando sequência a um trabalho iniciado alguns dias atrás, com uma ação inédita no município de Cascavel, para atendimento provisório a pessoas em situação de rua aqui no ginásio. E hoje teremos mais uma iniciativa, uma ação como essa, em que nós teremos aqui à noite, de forma inédita, entrevistas de emprego através de uma cooperativa que virá até aqui fazer as entrevistas. Teremos fornecimento de refeições, teremos cinema, teremos música, teremos várias atividades disponibilizadas a este público aqui no ginásio. Qual é o público estimado? O que se espera da noite de hoje? Esperamos que teremos aproximadamente 50 pessoas em situação de rua que virão até este local. Público este que a gente tem permanecido no atendimento dos nossos Centro Pop, Casa Pop, Albergue Noturno e que hoje serão atendidos aqui neste espaço. Naqueles dias de frio, quando eles estiveram por aqui, muitos perguntaram a respeito de vagas de emprego. Essa tem sido uma preocupação também. Você comentava comigo aqui, em conversa de bastidor, que essa cooperativa ela está sendo, inclusive, flexível nessa modalidade de contratação? Correto. Quando, daquele período do inverno intenso, tiveram vários pedidos de oportunidade de emprego. E diante desse pedido, procuramos uma cooperativa, fizemos um diálogo e eles estarão hoje aqui de forma flexível, fazendo entrevistas de emprego de maneira social, né? Tendo todo o respeito, cuidado pelas condições que essas pessoas estão e dando a elas uma oportunidade. E com isso garantimos autonomia, dignidade e geração de renda, é o que todos nós precisamos. A gente observa que essa mobilização aqui envolve pessoas de diversas secretarias. Existe um carinho todo especial, até mesmo de voluntários que acabam se agregando. É todo um corpo técnico envolvido, servidores públicos e voluntários, que inclusive fizemos uma escala para que cada dia um grupo venha atender e para que seja de forma organizada, evitando desperdício, visto que muitas vezes esses grupos querem fornecer as refeições. Então hoje estamos aqui mais uma vez realizando esse trabalho e que acontecerá aqui no ginásio a cada 15 dias. Obrigada pela sua participação e é claro que a gente vai ficar de olho, vai mostrar, né, amanhã no nosso jornal e também na segunda edição a recepção desses moradores de rua aqui e esse trabalho que vem sendo desenvolvido pela Prefeitura de Cascavel, sendo exemplo para o Paraná e também para o Brasil. Dani.